Neste vídeo falaremos de novos arsenal comprados pelo Brasil para equipar os blindados Guarani. O blindado Guarani é a principal viatura blindada de transporte de pessoal média sobre rodas do Brasil. O veículo pode ser configurado para diversas missões, sendo mesmo equipado com metralhadoras, canhão, torres giratória e sistema de defesa antiaérea. Nos últimos meses, para melhor armar os blindados Guarani, a Comissão do Exército Brasileiro em Washington lançou um pedido para a cotação e aquisição de 200 metralhadoras pesadas .50 destinadas a equipar as torres automáticas Remax da Ares Aeroespacial, tal como para equipar as torres manual australiana Platt, ambas armamentos das viaturas Guaranis. Segundo diz o documento da compra para as 200 metralhadoras, cada armamento deve ser entregue completo, incluindo um tubo de troca rápida adicional, dois kits completos de ferramentas de manutenção fornecidos por arma, além de um kit geral contendo componentes críticos para substituição rápida em campo, e um kit de fixação para placas e espaçadores padrão. Todo o lote das 200 metralhadoras deverá ter garantia total do fabricante por 12 meses contados a partir da entrega do lote em uma única remessa. A solicitação da cota é válida para recebimento do arsenal durante o decorrer de 2024 e 2025. O arsenal completo serão entregues ao Brasil por via marítima ou via aérea, sendo mencionado no documento o Porto de Sepetiba, ou pelo Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro, ambos localizados na cidade do Rio de Janeiro. Obrigado por assistir o vídeo até aqui, aguarde agora a próxima notificação que chegará em breve. Até mais!